aí, pessoal, vambora pra mais uma caçada hoje. O mato tá agitado, ó. Tampa de alguma coisa. Bem bonitinha a tampa. Vamos ver. É, eu não sei de que é não. Tá valendo. Tá bom, galera? Tem um sinal aqui. Vamos ver o que é. Parece ser um real, parece, mas não sei o que é não. Valeu. Aqui, ó.
pessoal aí que faz despacho na praia, vai botar moeda, a moeda fica novinha na areia, porque é impossível por muito tempo uma moeda dessa ficar aqui na areia. Fica mesmo. Isso aí é o pessoal aí que vem fazer despacho aí na praia, aí joga uma poção dessa. Tá bem bonita, hein? Tá valendo. Pessoal, outro sinal aqui, ó. Saiu, pessoal. Bem do ladinho aqui, ó. A gente achou a outra nova. 10.20 cruzeiros de 1984. Bonita moeda, hein? Novinha. Ó, tem que agradecer esse pessoal aí, hein? Show de bola. Valeu. Bom, pessoal, mais um sinal aqui, ó. Olha, tá, não tava querendo ir embora não, hein? Aí, um realzinho. Olha o estado dela. Não queria ir embora não, hein? Demorei pra caramba pra achar ela aqui, cara. Fala sério. Mas valeu. Aí, pessoal, isso aí foi achado na praia, muitas moedas, mas moeda novinha. Essa aqui, 50 cruzeiros, olha o estado dela, quase ferrada, mas tem umas aqui bonita, 20 cruzeiros. Bonita. Tem de 10 cruzados. 10 cruzados. Isso aí foi na Constituição de 88. Antes de entrar o RV, né? Ó. Dez cruzeiro. Dez cruzeiros.
5 centavos, essa aqui ainda tá valendo. Um centavo de 80. Um real ao estado. Isso aqui não é nem para saber qual é, né? Eu acho que é 5 centavos. Essa já estava ficando detonada. Acho que dá para salvar ainda. 10 centavos. Já não é mais amarelinha. Mas valeu, pessoal. E se eu ficasse mais tempo, dava para ter achado mais moedas. Até tinha muita. Só que começou a escurecer, eu vim embora. Está valendo. Valeu, obrigado por assistir.